Olá pessoal, no vídeo de hoje eu falo sobre as previsões para o mês de julho. É importante lembrar que hoje Netuno entra no seu movimento retrógrado, em Peixes. Além disso, o que marca o mês são parte da temporada canceriana, do Sol em Câncer e do Sol em Leão começo da temporada leonina. E a partir do momento em que os planetas em leão vão entrando nesse signo, vão formando uma tensão com Plutão que está em aquário. Isso é sinal de muitas reviravoltas e agitações. Portanto, preparem-se. Esse pode ser um mês em que a gente pode ter muitas surpresas. Portanto, peguem aí lápis e papel para vocês anotarem as melhores datas, é, as melhores e as mais importantes datas do calendário. Bora começar? Bom, pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Para quem acabou de chegar no canal, eu me chamo Aline Macari, eu sou jornalista, astróloga e analista junguiana. Curta este vídeo, compartilhe com os seus, com seus amigos, com seus familiares e clique no sininho para você se inscrever no canal e acompanhar todos os vídeos que são publicados durante a semana. Acompanhe também a astróloga nas várias redes sociais, no site oficial, especialmente no TikTok e no Instagram, a gente se vê bastante por lá. Bom, vamos começando pela primeira data, é hoje de 2 a 7, de 2 de julho a 7 de dezembro, a gente tem Netuno retrógrado no signo de peixes. Esse é um movimento importante porque Netuno está nos seus últimos graus e eu costumo dizer que quando esses planetaços lentos estão no começo no começo de uma jornada ou no final de uma jornada por um signo, a entrada e a saída são muito chapalhantes. Netuno está no 29 grau, ele volta para o 27º, depois quando ele voltar para o movimento direto, ele retorna. A questão é que Netuno está nos últimos graus de peixes, o movimento dele ele é um planeta lento, e a gente tem o ingresso dele no ano que vem, só amostra grátis, em Ares. E aí ele entra em Ares de fato, só em 2026. O que eu estou querendo dizer para vocês é o seguinte, vamos ter olhos, cada vez mais olhos para Netuno nessa reta final, porque é nesse momento que ele tem mais impacto nas nossas vidas. Em movimento retrógrado, que é o um movimento aparente para trás, ele tem uma atuação sobre questões coletivas, públicas, privadas e íntimas. E é justamente quando o planeta está em retrogradação que ele faz um convite para a gente repensar, reavaliar e reconsiderar uma série de questões. Netuno vai agir, portanto, sobre questões netunianas e especialmente em peixes. Portanto, questões ligadas a vícios, é, escapismos é, e outras compensações enfim no período de retrogradação é um período delicado para pessoas que têm essas questões que podem se sentir mais fragilizadas e que podem ter uma recaída nesse período se você é uma pessoa que tem vícios seja por bebida por drogas compras sexo o que quer que seja é um horário vijai nesse período de Netuno retrógrado portanto tenha muita atenção e as pessoas também que convivem com outras tantas que passam por esse grande dilema na vida, esse grande problema, é um período para prestar atenção, tá bom? Netuno também fala para a gente, especialmente em retrogradação, isso já foi visto em outros ciclos, em outros anos, que existe a possibilidade da gente voltar atrás em se tratando de doenças, de epidemias, de contágios, de envenenamentos, são questões para a gente prestar atenção é, a partir desse momento. Eu, nesse final de semana, por exemplo, fui até um posto de saúde e acabei de preencher a minha cartela de vacinação com várias vacinas que, que não estavam em dia. Fica a dica: Netuno Retrógrado em Peixes pede muito para a gente cuidar da saúde. Nós temos a, a benção, a dádiva da gente ter um sistema único de saúde, onde a gente pode ter a oportunidade de se vacinar com várias vacinas. É, enfim, isso é pago por nós, pelos nossos impostos. A gente não precisa. Pagar por isso, então faça isso, vá nesse movimento, vá se cuidar, ok? Outra questão relacionada a Netuno Retrógrado tem a ver com momentos de grande fanatismo e de intolerância, seja política, religiosa ou ideológica. A gente pode ver episódios nesse período, portanto que a gente tenha olhos e atenção para isso tudo, combinado? Bom, que que é mais que a gente pode falar sobre Netuno retrógrado em Peixes? Um outro assunto que a gente não pode deixar de falar é o seguinte: se Netuno, especialmente em Peixes, é o deus das águas, as águas doces, as águas dos mares, cachoeiras, rios, é muito importante a gente prestar atenção em todo o volume de água que a gente pode ver nesse período. Então, foi justamente às vésperas de um Netuno retrógrado que a gente viu uma inundação, uma enchente colossal no norte da Itália. Existe a possibilidade da gente ver, portanto, novos episódios em alguns lugares do mundo e no sul do Brasil. Se a astrologia serve para nos alertar, fica o alerta. Outro assunto é o seguinte, a gente pode ver a sombra disso, o aspecto sombrio disso, portanto uma seca Tremenda em vários lugares do mundo. De novo, como eu falei ontem, a questão do Pantanal é seríssima. Acho que a mídia está dando pouca relevância para esse assunto. Ontem eu estava lendo algumas reportagens de alguns especialistas falando que os, o, a área que já foi queimada no Pantanal corresponde a, a um espaço é, do tamanho de seis cidades, do tamanho do Rio de Janeiro. Se isso estivesse acontecendo na Europa, seria uma catástrofe sendo. Noticiada em todos os jornais. Por que, que é que a gente não tem esse apelo, essa percepção do quanto algo catastrófico dessa magnitude está acontecendo conosco no nosso país? Então fica o um alerta para a gente prestar atenção, para a gente ter atenção a isso, ok? Portanto, situações com muitas águas ou total falta de água. Com queimadas e secas em vários lugares do Brasil e do mundo são assuntos para Netuno Retrógrado. Bom, moçada, sigamos em frente porque há muita coisa nesse, nesse mês de julho. Bom, a gente vai ter Mercúrio entrando em Leão e fica do dia 2 de julho até o dia 25 de julho, portanto, ele estreia hoje e fica algumas semanas. Neste signo, Deus da comunicação, Ficará no signo da personalidade, se comunicando de maneira altiva, performática, autoconfiante, mas também um tanto arrogante e prepotente. Esse pode ser um bom período para quem precisa subir no palco, para se mostrar. Então, apresentação de um trabalho, um artista, uma pessoa que ganha a vida nos palcos, uma pessoa que ganha a vida na frente da câmera. Você pode ganhar autoconfiança ou que precisa ir para frente da câmera por qualquer motivo. Você começa a ganhar mais autoconfiança para fazer isso, e isso é bem bom. Próximo aspecto é, entretanto, Mercúrio em oposição a Plutão, porque, como eu disse para vocês no começo do vídeo, todos os planetas que vão entrando em Leão vão fazendo oposição a Plutão e Aquário, Leão e Aquário, signos opostos e complementares. Essa tensão, portanto, vai estar acontecendo entre os dias 2 e 3 de julho, é entre terça e quarta. Entretanto, a gente já pode imaginar isso acontecendo desde antes. Se a gente está falando aqui de um planeta de comunicação, de mensagem que se opõe, que se opõe a Plutão que está em Aquário, né? Transformações políticas e sociais. Foi no final de semana que a gente teve a notícia do avanço da extrema direita na França e todas as repercussões no país, fora do país e as manifestações populares, especialmente em Paris. E também sobre a notícia de que Donald Trump foi, digamos, uh, passou por uma questão se tratando do Supremo, da Suprema Corte Americana, que o blinda de uma série de situações, ele ganha imunidade, o que retarda vários processos contra ele e que abre caminho e facilita muito as eleições nos Estados Unidos para esse candidato. Esse é um assunto super importante é algo que muda o contexto político, é disso que Plutão em Aquário está falando, independentemente de quem a gente defende, deixa de defender, pouco importa qual é o lado aqui, essa não é a questão, eu não vou entrar em embates com relação a isso, estou querendo dizer que a partir desse movimento a gente pode ver novas notícias que transformam o ambiente político no mundo, político e ideológico, então por favor, tenham atenção, ok? E vamos ver os desdobramentos disso tudo, entre hoje, terça e quarta-feira. Bom, no final dessa semana, na sexta, a gente tem uma lua nova no signo de câncer, isso acontece no dia 5 de julho, e essa pode ser uma oportunidade para a gente plantar uma semente, tratando das temáticas ligadas ao caranguejo. Portanto, assuntos ligados ao feminino, a mulher, a criança, o bebê, a maternidade, o neném, a, o, bebê, o bebezinho, né, o, o, o parto. Mais que a gente pode falar? A gente pode falar sobre o lar, sobre a casa, sobre as raízes, é, sobre a família, o ambiente familiar, os parentes, a parentada, tudo em se tratando das questões cancerianas, são temas para o momento e a gente pode aproveitar essa lua nova para a gente plantar uma semente, um projeto, uma intenção, uma ideia que a gente vai ver florescer até a próxima lua cheia em Capricórnio, que acontece no dia 21 de julho, portanto, ainda. Dentro desse nosso calendário de previsões de julho, e a segunda lua cheia em Capricórnio, que é um tanto rara é, e pede a nossa atenção, justamente em se tratando das temáticas de câncer, vida privada e vida pública, Capricórnio. Essa é uma tensão. Que está acontecendo na minha vida, que está acontecendo na vida de muitos de vocês, que está acontecendo na vida de Joe Biden por conta de suas questões pessoais que podem inviabilizar a sua candidatura à reeleição, vejam bem, sobre as apostas de Manuel Macron, que imaginou que pessoalmente investindo e abrindo possibilidades no país isso seria algo interessante para ele, mas acabou gerando uma fortíssima tensão e lutas políticas na França então vocês vejam que cabo de guerra que se manifesta que vem do macrocosmo até o microcosmo para para perceber de que maneira isso está acontecendo na sua vida porque acho que é um assunto importante para a lua nova até a próxima lua cheia do dia 21 de julho tá bom bom dando sequência a gente tem a vênus nos últimos graus do signo de câncer que é um signo bem bacana namorandinho, de relacionamento gostoso, fluido, amoroso. Entrígono com Netuno. Isso acontece entre os dias 10 e 12 de julho, e para mim são os dias mais gostosos do mês, porque aqui a gente está falando de um bom período para relacionamentos e parcerias. É quando a Vênus faz boa aliança com o Netuno, que é um planeta que fala a gente de sonho, e promove dias de amor, de acolhimento, de confiança, de nutrição. E de sonho junto, vislumbrar um futuro juntos. Portanto, se eu fosse você, aproveitava para namorar entre 10 e 12 de julho, se você estiver namorandinho ou se você estiver casadinho. É para voltar atrás e namorar, viver esse momento gostoso. Bom, a Vênus, logo na sequência, muda de signo. Por isso que eu estou falando que a gente tem que aproveitar e sambar, dançar conforme a música celeste. Porque entre os dias 11 de julho e 4 de agosto, a gente tem a Vênus no signo de Leão. Isso é ótimo. Se gera autoconfiança, a gente se sente mais bonita, gostosa, poderosa e tudo junto. Então a gente ganha essa, essa autoconfiança em se tratando de nós, mulheres no nosso feminino, é, mulheres, mulheres trans, tá, to, todo mundo está dentro do pacote. Como é um arquétipo, também se manifesta na potência masculina, nos homens, então também eles podem se sentir mais autoconfiantes. Isso é ótimo para todos nós. Entretanto, e logo na sequência, a gente tem os planetas que entram em leão, fazendo oposição com Plutão. Lembra que eu falei no começo do vídeo? Portanto, a gente tem uma oposição de Vênus a Plutão entre os dias 11 e 13 de julho. É... Mó, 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 mó. Nessa ocasião, a força de Plutão sugere dias de fortes conflitos inconscientes, de violência e de manipulação. Plutão, ainda mais em mau aspecto em jogo, vai... Pode minar, atacar essa Vênus, né? E, entretanto, figuras de poder, inclusive figuras femininas, podem ganhar grande visibilidade nesse período. Vamos prestar atenção no que está acontecendo em termos de eleições e as figuras femininas que ganham palco nesse período? Acho que vale a pena, voltando só na questão de relacionamentos amorosos, preste atenção porque são dias de disputas entre vítimas e algozes. Afinal de contas, quem é a vítima? Quem é o algoz? Dando sequência, próximo aspecto do mês me gera grande preocupação. Estou falando de Marte, que vai fazer uma conjunção com o Urano, ambos em touro. Isso acontece aproximadamente entre os dias 11 e 16 de julho, mas a gente já pode começar a ver manifestações alguns dias antes. A última vez que a gente teve Marte em touro, eu já falei disso em outros vídeos, a gente teve nada menos do que a invasão do Capitólio nos Estados Unidos. A conjunção desse cara enfurecido com um planeta de grande reviravolta, instabilidade, disrupção pode gerar um momento político, de caos ideológico, de grande reviravolta desde as esferas ideológica, política, social, até alguma coisa que venha a interferir na economia porque são os assuntos taurinos, economia, família, trabalho. Segurança, e aí a gente pode sentir uma forte chacoalhada nesse dia, mas ser é difícil a gente sentir por esse período é, segurança de que a coisa vai num caminho certo. Toda vez que a gente tem Urano em jogo, a gente pode falar de algo que vai numa direção completamente contrária que você não estava esperando. A parte boa disso é quando a gente surfa com o destino ao invés de ficar batendo de frente com ele. Então, se a gente se permitir, Participar dessa ciranda celeste e a coisa vai noutra direção, e você acompanhar esse movimento, eu acho que isso é sabedoria. Um outro aspecto interessante para essa conjunção de Marte com Urano é quando a coisa pega no tranco. Tem gente que adora procrastinar. E na conjunção de Marte com Urano, a pessoa vai ter que se rebolar, vai ter que arrumar uma solução. Vai ser é interessante perceber isso acontecendo na vida de algumas pessoas bom logo na sequência Marte sai de touro e entra em Gêmeos e esse é um bom aspecto que acontece entre 20 de julho e 4 de setembro e que fala para gente que o Deus da guerra o Deus do combate sai de touro e começa a dialogar como Gêmeos então o diálogo ele vai ser mais versátil ele vai procurar espaços para conversar e é no diálogo que A gente pode tentar organizar algumas coisas, então eu gosto de Martin Gêmeos porque antes dele ir para a pancadaria ele vai tentar conversar, e para mim isso é uma ótima notícia, tá? Esse mesmo Martin Gêmeos vai fazer um bom aspecto com, com Plutão. Aí, na boa aliança, a gente tem que respeitar as regras da astrologia que acontece entre os dias 20 e 23 de julho. Aí a gente está falando desse cara que dialoga. Num bom aspecto, com um planeta que fala de transformação e de pacificação, porque Aquário é signo de paz. Quem sabe nesses dias a gente pode estar falando da sugestão de negociações de paz? Esse mesmo trígono faz um bom aspecto e favorece pessoas que têm aspectos importantes nos signos de ar portanto, Gêmeos, Libra e Aquário. Bora prestar atenção sobre o que acontece. Em termos de pacificação ou pelo menos a possibilidade de uma pacificação nos conflitos hoje no mundo, sejam em Gaza, na Ucrânia, nas favelas do Rio de Janeiro, aqui na Ceilândia, pertinho, aqui do ladinho de Brasília, tudo muito próximo, distante mas também próximo de nós, tá bom? Bom, é, depois desse aspecto, eu queria falar sobre a Lua Cheia, que acontece no dia 21 de julho, como eu disse, é a segunda Lua Cheia em Capricórnio. Né? e aí a gente vai ver o apogeu da lunação canceriana que vai ser o apogeu do que a gente plantou, vai plantar no final desta semana. Tá bom. A questão é que existe uma tensão. Que do lado a gente vai ter um, um outro cabo de guerra, como sempre acontece, uma lua cheia, portanto, Sol e Lua em oposição. Isso é uma lua cheia, tá. Só que essa lua vai estar conjunta a Plutão nos primeiros graus de Aquário, vai estar retrógrado, tá. Como eu escrevo no texto, sugere clímax de fortes tensões relacionadas aos assuntos plutonianos, poder, petróleo, trabalho, economia e até a morte de velhas situações no apagar das luzes de Plutão em Capricórnio, que ainda vai passar por Capricórnio antes de voltar para Aquário nesse ano. Vou deixar para vocês um vídeo para vocês entenderem uma macro perspectiva que é Plutão retrógrado na atualidade. E essa lua cheia vai esbarrar nesse cara que eu tô deixando o vídeo para vocês, ou seja, os assuntos que precisam ser iluminados. Neste Plutão, no apagar das luzes de Capricórnio, na fronteirinha ali entre Capricórnio e Aquário, vão ganhar grande visibilidade a partir dessa lua cheia. Então assiste porque eu acho que vale é, prestar atenção. Portanto, alguns mapas geopolíticos podem ser revistos, reavaliados e até redesenhados. E a data é motivo de preocupação entre os países. Eu teria bastante atenção a tudo isso. Entretanto, por outro lado, também pode significar um movimento de grande poder pessoal e de transformação da vida do sujeito, seja na esfera pública ou seja na esfera privada. Tudo o que toca Plutão, da maneira como toca, como toca, às vezes tocando de uma maneira positiva, como pode acontecer nessa lua cheia, pode falar pra gente de um grande momento Fênix do sujeito. Sabe, de renascer das cinzas e começar a enxergar a vida de uma maneira completamente diferente que ele não tinha enxergado ainda. E isso pode sim ser muito positivo. Os assuntos mais importantes desse mês, obviamente, que eu vou tratando ao longo de todo o mês de julho e a gente vai fazer vídeos especiais sobre lua nova, sobre lua cheia, não se preocupem. Bom, no final do mês a gente tem a entrada do Sol no Signo de Leão e o começo da temporada leonina que neste ano de 2024 vai de 22 de julho a 22 de agosto. Como eu sempre digo, muita gente me pergunta, nem todo ano o sol entra exatamente na mesma data, porque pode haver uma pequena variação de hora, então existe uma pequena variação de dia. Bom, nesse ano como todos os anos, a temporada leonina é uma temporada sempre muito bem-vinda, porque ela é referenciada no verão. Então, para a gente, é um verão da vida, é um momento ensolarado. Mas esse ano vai ser diferente, porque a gente vai ter o sol em oposição a Plutão logo de cara quando começar a temporada, de 22 de julho a 24 de julho. Portanto, aqui a gente vai ter o sol, que é o astro-rei, a consciência, inclusive figuras de poder. Grandes lideranças, governantes, estadistas, em oposição a Plutão, que é um planeta que está em Aquário, e fala do desejo das massas. Portanto, aqui eu vejo uma grande tensão, como em outros momentos do mês, que falam para a gente sobre as tensões de grandes autoridades, reis e rainhas e seus desejos egóicos, que tem a ver com o leão, e do outro lado, os desejos da população e o que a população quer para si. Portanto, nesse período, imagino grandes agitações populares, sejam elas reais ou virtuais. Vamos acompanhando esse cabo de guerra? O próximo aspecto, e eu acho que é o penúltimo, mais ou menos. A gente vai ter Mercúrio em Virgem entre os dias 25 de julho e 14 de agosto. Como a gente está falando do Deus Mensageiro, em Virgem ele está domiciliado, ou seja, funciona muito bem. E aqui vai ser um período muito bom para a gente ter mais atenção, organização e foco na missão, favorecendo estudos, concursos, análises, entregas de teses, livros, monografias e projetos finais. Então, foca na missão, termina logo o que você tem que fazer, e entrega, porque esse é um período muito favorável de organização mental e de disciplina para fazer as coisas. Bom, a gente vai ter mais um planeta, nesse caso um asteroide, em retrogradação nesse mês, que é Quíron, que está atualmente em Ares, que vai voltar para trás entre os períodos de 26 de julho e 29 de dezembro. É o segundo semestre inteiro. Quíron atualmente está sambando em cima da cabeça dos arianos. Do 23º grau ele volta, portanto, ao 19º. Quem tem aspectos importantes entre 23 graus e 19 graus em Ares vai sentir aquele cara dando aquela esfregada ali em cima da sua cabeça no seu mapa e isso significa que a gente tem que rever processos de vulnerabilidade, onde somos frágeis, onde temos que nos fortalecer, reconhecer, abraçar as nossas fragilidades porque ninguém é super-herói. Que irão em Ares tem muito a ver com eu sou invencível. Aí eu te pergunto, aham? É mesmo? Tá bem. É, eu, não é isso que eu escuto no consultório astrológico, tá bom? Bom, esse é um tema delicado para todos os nativos de Ares e para as pessoas que têm aspectos importantes em Ares. E ó, dá-lhe terapia nesse período, que eu acho que pode ser um momento, que justamente em retrogradação a gente vai pensar e repensar uma série de coisas e se tratando dessas temáticas. O próximo aspecto, que é um aspecto. Grande e importante e macro, afeta muito mais a nossa vida coletiva que a nossa vida pessoal. É Netuno insistiu com Plutão, porque são dois planetões lentos e grandões, planetões geracionais que formam um aspecto. Isso vai acontecer entre os dias 27 de julho e 4 de setembro. Nesse período, poderemos ver os avanços da ciência e da tecnologia, como em raros momentos. E descobertas de curas poderão ser as melhores notícias desse encontro, as melhores. Por outro lado, o fanatismo retrógrado dos planetas também pode. Remeter a visões muito mais reacionárias é, e fanáticas do mundo, a ver, a acompanhar. Bem, moçada, se vocês quiserem, eu sei que tem um monte de gente que vai fazer um monte de perguntas para mim aqui embaixo, né? escrevam, portanto, vamos conversar sobre um monte, trocar um monte aqui embaixo no nosso espaço de terapia coletiva. Mas se você quer um atendimento personalizado para entender os trânsitos astrológicos mais importantes que estão acontecendo na sua vida nesse momento, entre em contato comigo pelo e-mail que eu deixo aqui embaixo para vocês. E assim a gente pode marcar um encontro pessoal, virtual, para a gente debater sobre todos esses assuntos importantes que estão rolando na tua vida nesse momento. Muito obrigada. A gente não se encontra amanhã. A gente se encontra na quinta-feira, num vídeo especial sobre a lua nova no signo de câncer. E eu espero vocês lá. Por favor, se você acha que esse vídeo foi um vídeo que trouxe uma luz para você nesse caminhar... De julho. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, com seus amigos, com seus familiares, que é para trazer um clarão para um monte de gente. Muito obrigada! Até quinta! Que o céu nos guie e que o amor nos transforme!